はい、皆さんもおはようございます。新年おめでとうございます。あっという間にこうして皆様と新しい年を迎えさせていただくことになりました。特に昨日、除夜からお参りくださいまして、また今朝早くお参りくださいました方々にはいろいろと、お疲れのことであろうかと思いますけれど、新しい年を迎えさせていただいたことを心よりいただきたいと思うことでございます。また特に昨年は皆様にいろいろとお世話になりましたことを心より感謝申し上げ、本年も何卒よろしくお願いを申し上げて、特に今年は開教教団の開教70周年という意義深い年でございます。これからますますですね、お年月の御教え、私たち一人一人が尊い御教えを自分自身の人生の本当の拠り所と、それがまた周りの人たちに同じように伝わっていくように、ご尽力をさせていただく、していただきたいと、願うことでございますね。それを、この一年の初めに、お願いまた申し上げまして、皆様と共に一日一日のお年月の日暮らしをと、喜ばさせていただきながら1年をスタートさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。Bom dia, feliz ano novo, né, a todos. Principalmente aquelas pessoas que vieram desde ontem participar do ofício de virada de ano, depois agora do ofício matinal do ano novo. Acredito que está um pouquinho cansado, né? Mas é uma grande alegria, né, poder se recepcionar novo ano. Principalmente gostaria de agradecer profundamente por toda a colaboração, compreensão, apoio que tivemos durante o ano, né, ano passado. Esperamos poder contar com a mesma compreensão e colaboração para este ano também, né? E esse ano, principalmente, nós teremos a data bastante importante, significativa, para a nossa Federação Budista, que é 70 anos de atividade missionária da nossa Federação na América do Sul. Isso significa, então, né, que todo o legado que foi feito, né, até hoje, esse precioso ensinamento, mais do que nunca, cada um de nós, né, procure entender que estamos recebendo esse ensinamento, principalmente fazendo com que seja o ensinamento que vá orientar o nosso dia a dia, a nossa vida, e com isso também, a gente vivenciando o ensinamento, possamos fazer com que seja compartilhado, seja transmitido para as pessoas ao nosso redor, as futuras gerações também, né? Então, esperamos poder contar com um apoio cada vez maior para que isso possa ser realmente concretizado. E desejar a todos, né, o começo de um ano com muita alegria, que esse ano seja também de muitas realizações. Eu gostaria de agradecer a todos pela presença hoje e fazer dessas palavras de saudação, mensagem de ano novo. Eu sou o Maria de Gonzaga Mastra. Hoje em dia, eu vou aceitar aqui Mastra. É o dia não poder e o raio de Deus aceitar aqui Mastra. Não é? Eu acho que eu acho que depois de terminada a parte da recitação do show de Jodo Shinshu, não sei, assistindo e encerrando o ofício matinal, aí teremos em seguida a parte da cerimônia, né, de servir sake e um pouquinho de assim, petisco, né, para que possamos celebrar esse novo ano. Ele chama Ryuhai no Ki, que é como se fosse estar comemorando junto com o patriarca, né, com o monge, a sua imagem, né, a sua foto está ali em cima no altar, e como se ele estivesse conosco aqui hoje, participando, né, comemorando junto esse ano novo. Tá? Não, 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 não
Tá, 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 tá